lançou, nevou. Lancei mesmo, velho da merda. Diabo que acredito que esse menino fez isso no cabelo dele, viu? Quem dizer que não ficou lindo, velho? Isso lá é cabelo de homem, inseto ruim. Esse diabo de hoje em dia inventa cada marmota. Ele acha que... Oi, boboia! Tu foi inventar de fazer isso porque tu quis. Cadê esse filho? Não encostou o cabelo. Não é por nada não, doido, mas acho melhor tu correr, viu? Se lascou. Ai, agora! Quero ver se eu sou o diabo, você não vai parar esse cabelo dele, viu? Já tá cabelo de mala que é. Papai vai aparecer bem, viu, papai? Papai! Doidinho, velho, foi de F. Deus do céu, tu vai começar o ano 2024 aleijado. Pega, feita da merda, vai zoar meu cabelo de novo, pega. Deus do céu, tá vendo seu papai?